Olá, eu sou a professora Rafaela Lima e a aula de hoje é sobre fósseis. O que são fósseis? Você já pensou sobre isso? Ah, fóssil é coisa antiga, geralmente você fala, ah, é osso. Não, fóssil é minha avó que tem há muito tempo. Não, os fósseis eles têm que ter uma datação. Não é qualquer coisa antiga que você acha por aí que eu possa enquadrar como fósseis. Então, o tempo para eu chamar de fóssil tem que estar aí 11 mil e poucos anos para eu dizer que é fóssil. Ah, foi um achado incrível de 9 mil anos. Chama de semifóssil. Já tiveram uns achados humanos assim incríveis. Então, fóssil de 11 mil para cima. Então, isso é fóssil. Ah, fóssil é resto? Pode ser. Fóssil é osso? Pode ser. Fóssil é qualquer vestígio, parte, marca de algo que já existiu. Isso tá aí, daí? Vou ficar estudando coisa velha? Que utilidade tem isso? E tem muita utilidade, pra você entender o passado. Você não tem curiosidade de saber como era a Terra de antigamente? Só dá pra saber por eles. São registros. Imagina, você agora vai lá, faz aí um passeio turístico e vê lá preguiças. Preguiças. Quem não ama preguiça, gente? Bicho maravilhoso. Imagina você achar fósseis, como a gente já encontrou até aqui no Brasil, preguiça de 2 metros. A estrutura óssea é a mesma, só que é uma versão. Assim, caramba, que isso? Então significa que o ambiente naquela época propiciava esse tipo de ser? Sim. Dinossauro. Gente, imagina aquelas ossadas, bicho surreal. Gente, que significa que a Terra antigamente era muito diferente da de agora? É. E como que a gente sabe isso? Pelos fósseis. Então, estudar, entender o ambiente, entender a Terra, a idade das rochas. Tem técnicas de datação, técnicas químicas, técnicas com radiação, para estudar isso aí. E pelos fósseis eu consigo saber de quanto tempo mais ou menos é isso aqui? Isso aqui é mais recente? Isso aqui é mais antigo? Quanto tempo será que esse dinossauro vivia aqui? É possível ter essa datação? E uma coisa mais atual. Petróleo. Petróleo é a nossa fonte assim, principal de energia, de combustível. E o estudo do petróleo, para se saber onde tem mais petróleo, a datação é muito relacionada com o estudo dos fósseis. Acredite, se você quer ser um estudioso aí de petróleo, você vai estudar os fósseis, vai estudar as rochas. Isso tá junto. Então você já entendeu o que são os fósseis e já entendeu que é útil, que é importante estudá-los. E aí vem outra pergunta. Como que se formam fósseis? Por quê? Você agora joga ali o teu osso do frango que você comeu, deixa lá. Quando você vai ver, ele está degradando, degradando, degradando e sumiu. Correto? E aí você se pergunta, se esse osso de galinha que eu joguei aqui, daqui a uma semana já não tá mais, como é que esse osso de dinossauro tá aí? Aí você entra na teoria da conspiração. Isso aí é montagem, isso aí é fraude, isso aí é mentira. Não é. Não seja neurótico. O que está acontecendo? Para que haja formação de fósseis, tem que ter uma série de condições. São condições, oh, vai estar sempre acontecendo? Não, por isso que não tem tantos fósseis assim. Mas tem que ter condições que a decomposição ela seja retardada. Então, um ambiente com baixa umidade, um ambiente, e assim, é muito comum, que esse ser, ele morreu, ou ele deixou uma marca, e houve uma cobertura, uma sedimentação antes da decomposição. Por isso que preservou. Então, se você fazer uma pesquisinha aí, é muito comum fósseis, por exemplo, em ambientes de caverna, porque é um ambiente naturalmente preservado, preservado de intensidade de luz, úmido. É muito comum fósseis em ambiente aquático, porque a decomposição ela fica mais lenta. Então imagina, dá uma olhadinha aqui, vamos olhar primeiro alguns fósseis, né? Fósseis que ficam presos em rochas. É o mais comum. Qual o tipo de rocha mais comum para encontrar os fósseis? Rochas sedimentares. Então a gente vai achar, como aqui, marcas, a estrutura, o esqueleto preservado ali. Então, você vai falar, mas por que então na rocha sedimentar isso vai ser mais comum? Porque é uma rocha que ela se forma pela deposição de sedimentos de outras rochas. Então aquele ser morreu ali. Um clima mais úmido, um ambiente com a temperatura mais baixa. É fácil? É difícil ter esse tipo de ambiente? Úmido com temperatura baixa? Nem é. Começa ali a sedimentar.
sedimentar. Com o tempo, formei uma camada. Ele já ficou preservadinho ali. Vai demorar bem mais para decompor, correto? Um ambiente úmido. Não vai decompor tão rápido quanto o seu ossinho que você jogou aí no quintal no seco, não. A decomposição ela já vai demorar, naturalmente. Então imagina que eu ainda tenho uma deposição de sedimento maior. Travei aquele ser ali. Com o tempo, camadas de sedimento, pressão maior, aquilo vai secando. De repente eu formei uma rocha ali. E aquele ser ficou travado ali no meio. Eu tenho um fóssil guardado ali. Um dia, alguém cavando, alguém quebrando, ou aquilo ali com uma degradação natural, foi expondo a profissão. Olha, está preservado aqui. Eu tenho, então, um fóssil. E tem fóssil no mundo todo? Tem. Aqui no Brasil a gente tem bastante fóssil, sabia? Tem muito fóssil de dinossauro aqui, grandes mamíferos. Você precisa pesquisar sobre a diversidade de fósseis aqui no Brasil. Tem parques da arqueologia que você pode visitar. Alguns você só pode chegar assim perto, não pode conhecer, não pode entrar muito bem para preservação, para pesquisa. Mas isso eu vou ter fósseis espalhados ao longo de todo o mundo. E é muito interessante porque é possível ver que tem espécies que tem num local e que tem outra, e que tem outras que só acham fósseis em um lugar. E existem muitos processos de fossilização. O que é fossilização? É o processo para formação de fósseis. Afinal, não é fácil. Você viu que precisa de condições interessantes. E quais são os fósseis mais comuns? São justamente os de parte rígida. Ósseo, carapaças, conchas, formadas aí de sílica, cálcio, são materiais que são mais permanentes. Então, são os fósseis mais comuns. Por isso que é normal, quando eu falo fóssil, você pensa em osso, né? Osso, dinossauro, dá para fazer aquela coisa ali. Você pensa logo nisso aqui, ó. Um resto, com uma ossada ali, uma pena ou uma concha, é o mais comum de você pensar. Porém, tem outros tipos de fósseis. Tem aí processos de fossilização e eu listo aqui para você. Mumificação ou conservação total. Isso aqui é o sonho de consumo. São condições raras em que aquele ser que morreu, ele ficou com uma preservação muito boa. Por dependendo do ambiente que ele está, produtos químicos dali, daquele ambiente, que a preservação foi ficando muito inteira. Ou até a chamada crioconservação ou criopreservação no gelo. Foi encontrado um mamute de 39 mil anos, preservado quase que perfeito no gelo. Olha que coisa chocante, impressionante. É o sonho de consumo, conservação total ou mumificação. Esses seres, eles vão, isso acontece até hoje, né? Muitas vezes pessoas desaparecem e quando se encontra muito tempo depois, aquele corpo, ele pode estar no estado de mumificação. Aquele corpo, ele pode perder água, dependendo do ambiente que ele está, e ele vai ressecando, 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 e você olha e fala, gente, parece uma múmia. Mas é recente, é atual. Isso pode acontecer na natureza. Imagina isso sendo preservado com o tempo. Então, aquela conservação, ela fica assim, aquele ser quase que inteiro. É incrível, mumificação ou conservação total. Rara, bem rara. Um outro tipo é a... Deixa eu te mostrar aqui um outro exemplo de conservação total, olha aqui. Âmbar. Tem vários insetos conservados em âmbar. É uma coisa louca. Por quê? Você imagina que o inseto está ali na casca de árvore. Algumas árvores liberam uma resina. Vai saindo dos seus poros e aquela resina ela pode escorrer. Aquele inseto estava parado ali. Um mosquito, uma abelha, um percevejo. Aquela resina cobriu ele. Cobriu, estratificou, parou. Ele fica ali absolutamente preservado. A gente tem mosquitos assim totalmente preservados em âmbar. Você olha, ele está ali, perfeito, conservação total. Aí eu vou ter também a mineralização. A mineralização, então, aquele ser, ele morreu, ele está ali prensado entre aquelas rochas e com o tempo, as partes moles do corpo dele, ela vai sendo substituída por minerais. Por minerais ele vai absorvendo. Ah, essa transformação. Então não tem mais parte mole. Ah, era uma, no caso aqui, uma ave ou um molusco que tem parte mole. Não tem mais parte mole. Os minerais, eles vão, então vai sendo substituído por cálcio, por sílica, vai substituindo até ele ficar completamente rígido. Então é o caso aí da mineralização. Até você deve ter ouvido falar de
coprólitos. Já ouviu falar de coprólitos? Coprólitos nada mais é do que cocô. Cocô da galera que viveu, que já passou aí. Essas fezes, elas vão se ressecando e aí acontece a mineralização. Então ficam aquelas pedras ali, mas é cocô. Gente, quem é que quer estudar cocô? Entender o cocô do passado é bem interessante, tá? Como era aquela alimentação, onde tinha. Então pode acontecer isso aí. Os coprólitos podem ser formados também por mineralização. E às vezes eles são enquadrados nesse último item aqui, ó, como marcas fósseis. Um vestígio, uma pegada, algo que sobrou que não é o indivíduo todo. Eu tenho ali só uma marca. Isso é válido? É válido. E a moldagem ou impressão? É quando o ser ele não está ali, a sua estrutura, porém a marca dele ficou. Como assim? Eu tenho, por exemplo, aqui a minha concha. Então essa rocha, aquele solo, ele estava ainda um pouco úmido ou pastoso, aquele ser morreu ali. Com o tempo, ele foi se degradando, mas a marca, todo o formato dele ficou. Um molde, um contramolde. Então, o formato está ali, mas ele não está mais ali. É o caso, então, da moldagem ou impressão. As marcas fósseis, falei, né? Pegadas, marcas, traços. Então, partes dos seres que já viveram. Então, entendido o que são os fósseis, entendeu que tem que ser algo muito antigo, 11 mil anos, e que tem processos de fossilização bem diferentes? Sim. Podem ter algumas mudanças, algumas submodalidades de um processo de fossilização? Sim. Mas por hora já está ótimo para você entender bastante da geral desse processo. Ok? Então, nós ficamos por aqui e até a próxima aula. Tchau!